Acontece também, rapaziada, eu tenho um projeto que eu ajudo cães de rua com esse cupom da Pet Love. Você pode estar achando que eu tô ganhando alguma coisa, mas na verdade quem tá ganhando é a Pet Love. Sabe quantas pessoas precisam comprar para eu ganhar um saco de ração? 6 pessoas, 6 pedidos. E nesses pedidos aí a pessoa pode gastar R$1.000, que eu vou ganhar R$20 cada pedido. Então eu preciso de 6 pessoas para ganhar um saco de ração. Se você acha que eu tô ganhando alguma coisa com isso, imagina a Pet Love. Mas enfim, eu faço isso aí para ajudar outros cães, beleza? Então já tinha deixado o cupom aqui embaixo, usa e compartilha. Aí não esquece de se inscrever aí e fortalecer no canal, que é muito difícil crescer no YouTube, cara. Meu nome é Johnny, meu nome é Johnny. Rapaziada, aqui quem fala é o Johnny e hoje a gente vai falar de raças que eu não teria em apartamento. Dá pra ter, claro que dá pra ter. Conheço várias pessoas que têm esses cachorros que eu vou falar, mas que eu não teria. A gente tem que botar várias coisas aí no papel. Tamanho do seu apartamento, a quantia de tempo que você tem para ter uma rotina com esse cachorro, porque não adianta você trabalhar o dia inteiro e deixar o cachorro preso dentro do apartamento. É muita sacanagem isso aí, cara. Então você que tá assistindo esse vídeo, não tem tempo, quer adquirir um cachorro, quer adquirir não, quer adotar um cachorro, quer comprar um cachorro, seja o que for, pense primeiro se você vai ter tempo para esse cachorro. Senão é complicado, cara, senão é difícil. Bobear isso aí configura até maltrato, cara. Então raças que eu não teria por causa do tamanho. Vou deixar bem claro que o critério é por causa do tamanho. Pitbull. Tem um monte de gente que tem pitbull em apartamento, só que eu não sou muito a favor, a não ser que você tenha uma rotina de sair sempre com ele todos os dias. Daí até vai. Mas daí a gente bota dentro do papel que o cachorro, se ele não for treinado, se ele não for adestrado, ele vai fazer cocô pela casa e o cocô do pitbull é grande. Se ele tiver na fase de roer, ele vai roer os móveis da casa inteira, vai mijar pela casa inteira. Você não vai conseguir ter um tapete. Que a gente sabe que tem gente que tem cachorro bem adestrado e a gente sabe que tem cachorro que é bem mimado e ele se perdeu nos seus valores, né? Isso acontece quando a pessoa humaniza o cachorro, porque daí o cachorro fica nas regras dele, né? Então pitbull é um que eu não teria, bull terrier não teria, American Bully não teria, dog argentino não teria. São cães que gostam de viver livre, cara, que gostam de gastar energia correndo. São cães que não combinam com pouco espaço. São cães que não combinam com ficar parado. Também não teria um labrador. Labrador é grandão. Até dá pra ter, mas é um cachorro muito grande, cara. Apartamento pequeno e cachorro grande não combina. É complicado, mas não combina, cara. Assim, eu vou generalizar. Cachorro grande em apartamento pequeno não rola. Então cachorros que eu não teria em apartamento seria cachorros de porte grande. E não fecha, não combina, cara. Tem apartamento que não tem nem sacada. Mas se você é um desses casos que tem em apartamento, comenta aí embaixo. Você conseguiu ter? Então comenta aí embaixo o que a gente faz para ter um cachorro grande em apartamento. Eu não gosto dessa ideia, mas você pode se defender aí embaixo. Se cachorro grande já dá trabalho até em casa, imagine em apartamento, cara. São cães que precisam de espaço, entendeu? Mas você que tá assistindo, você tem cachorro em apartamento? Cachorro grande? Então comenta aí embaixo. Quantos metros seu apartamento tem e qual é a raça de cachorro que você está criando dentro do apartamento, se você tem rotina ou não. E se você já teve dificuldade, comenta aí embaixo qual foi a dificuldade inicial para você adaptar um cachorro grande em apartamento. Estou esperando a tua resposta aí embaixo. Vou ficar por aqui e até a próxima.